Davi! Boa tarde, senhor. Boa tarde. Boa tarde. Bem. Ninguém pode dar trabalho no mestre. Então, exigimos pelo menos 10 anos de experiência. Quem tem 10 anos de experiência, levanta a mão. Pronto. 10 anos não tem. Vamos mesmo com o tempo que tiverem. Assim. Boa tarde. Boa tarde. O que é que se passa aqui? Fazer o casting. Casting de quê? Moda. Modelos para agência. Alguém vos disse que aqui é uma agência? Sim. É nossa agência. Temos o casting pela internet e iremos fazer o casting. Não tem juízo vocês. Tá falando aqui. Baldino, cala a boca. Não estou a falar contigo. Ok? Cala a boca. Você não tem juízo. Vocês gostam de ser burlados por quê? Vocês acham que isso aqui é publicidade de uma agência? Uma agência profissional? Temos certeza. Essa cara que está aqui é da minha mãe. Minha mãe é gorda. Não tem esse corpo aqui. Qual é o vosso problema? Você também... Nós vimos a publicidade e confiamos nisso. Isso é uma burla, isso. Paulinho. Cala a boca. Não estou a falar contigo, pá. Tu estragou o negócio. Qual negócio? Qual o quê? Agência. Você também é bem mais velho, não tem juízo. Nós queremos ser famosos. Um modelo também. Assim, desnutrido. Há visto modelo assim? Modelo, claro, tem que ser assim. Ah, cala a boca. Pode ser gordo. Valdir, sai só daqui. Arranca essa publicidade aqui. Vocês vão ser burlados, vocês começam também a ter juízo, né? Isso é tudo na rede social, tem que aceitar. Nós confiamos. Confiaram o quê? Ninguém vai entrar na minha casa, vão já. Vão já! Ninguém vai. Quem vou falar para sair. Vão já. Vai já. Paulinho. Sai daqui. Quem não tem dinheiro. Desmerece a burla. Sai daqui, agora. Nós queremos o nosso dinheiro. Quem for, vai perder a vaga. Balduino. Replay! Vai embora. Vamos só, faz favor. Vamos embora. Não quero ninguém aqui no meu portão. Jovens burros, pá. Vocês estão mesmo sendo trabalhos assim? Uma publicidade dessa tão enganosa, vocês aceitam mesmo? Mamã! Mamã! Reply! Spaulino! Nos mexe as tonas, coisas... Ô, Spaulino, qual é o teu problema? É o quê, também você? Nos mexe as tonas nas coisas, ó! Qual é o teu problema? As pessoas metem aí, você chega, tá a mexer, as coisas teu. Tá malague, né? Você tem o quê? Acho que as pessoas mudam, as vidas das voltas. Ai! O que é que se passa contigo? Hoje meteste casaco, quem te deu esse casaco? Eles deu, as pessoas precisam dar. As pessoas trabalham, as pessoas mudam. Quem te deu esse iPhone? Os Paulinos! Quem te deu esse iPhone? Eu tô explicando, não posso assistir meter minhas vidas, Paulino. Reply, che, agora sério. Isso é de quem? És meu. É teu como? És meu, jovem! É teu como? Como é que a gente... Quem te deu dinheiro? Se você não trabalha, esse iPhone quem te deu, esse telefone que tá aqui, quem te deu? Ah, Spaulino.
as pessoas fazem umas coisas de vez, né? Estás perguntando, muitas perguntas, as pessoas ficam asfogadas, não conseguem não responder. Não, nada. Explica, o que é que se passa aqui? Tá bom, respondendo, não. E essa roupa na mesa, então? Qual é o teu problema, João? Eu estou a preparar as roupas por causa das pessoas que vão ajudar nas passarelas. Qual é o teu problema? Nossa. São as pessoas das modas, são as pessoas que arranjam as pessoas das modas. Os iPhone que me deram os meus produtores, esses iPhone. E essa lista é de quê? Espera. Você que não sabe escrever. Você deve fazer minhoca, você. As pessoas, comenta as palavras, comenta, jovem. Oh, vocês tiram as focas das pessoas, jovem. Oh, porque você assim você é promotor? Desarrumado. Replay, arruma-se essa roupa. Arruma-se essa roupa, papai. Oh, como então? Aslo, boa tarde. Como és, boa? Só te mandei os esban. Até agora você não nos deixou cair os dinheiro. Nas 200 milhas bocados, jovem. Mas 500, papai, as pessoas conseguiste fazer as coisas. Agora, Osmano, nos iPhone, papai, os provastivos. Já os preparei os modelos, já os preparei todas as pessoas, só estava esperando os dinheiro. Porque as pessoas têm que ir as pessoas têm que sair de um sítio para os outros, então não andam às pernas. Os modelos não podem aspar as calórias. É quem? Não, é meus ajudantes, que eu estava aqui a me fazer as confusão. Tá igual. Não, ele também que precisa de dinheiro dos táxis. Tá igual. Onde está ajudando? É só para focar das bocas que você vai mandar as bolinhas. Você não vale a pena trazer problema aqui não em casa. Problema. Você não vale a pena trazer problema aqui em casa. Você roubou esse dinheiro para comprar essas coisas da onde? Paulinos, caramba. Ou nos roubi. Eu já há muitos tempos comecei a fazer meus ajuntamentos de dinheiro. Escrevi minha agência desmonta. Todas as coisas que estás aqui. Não és meus. É das pessoas que me contrataram. Para mostrar as roupas, ou sou os promotores desse. Vocês assim também vão te contratar para ser um promotor de uma agência. Tá aí, modelos. Eu tenho uns visão. Você! Agora só os homens poderados. Eu tenho uns poderes. Olha, os maldinhos já estão fazendo barulho. Comenta, qual é esse problema? É que é esse maldinho. Tá mais esperado. Escolha. As pessoas, essas tuas roupas que vocês metem, roupa que fica, parece a espanhol. Tuas roupas nem dos fardos, as roupas assim, só os motos. É pra esse ser um que você tem uma agência? Não tem iPhone. Ou que faz as fotografias. Fotografias agora não se vê mais com as máquinas. Não posso ser teu assistente. Tá maluco, Paulinho, estás a criar os olhos. Há muito tempo que você era meus agentes, me espiloraste. Fiquei onde? Nas merda. Agora, na agência também quer seguir. Você é tua agente. Tá em malucos, Paulinho. Vai te controlar, você pra sabe. Pra me espilorar. Os anos que eu fico com você, nem nada eu acho pra mim. Mas tá a chorar o quê? Alguém te bateu aqui. São minhas emoções. Eu coloquei seus problemas. As emoções que as pessoas têm. Paulinho, eu tô aí atrás. Nos mexe nas coisas que nem teu, Paulinho. Os mais velhos começam a ter de pão. Vale pão, João Mendes. Pão com manteiga. Vale pão. Esse aqui é pão. Isso é tênis. Vale pão. Queres comprar aqueles? Vou deixar fora, é. Tudo as roupas que tá aqui eu deixo fora. Reply, você tá. Ei! Paulinho! Ei! Vamos misturar os nervos, é? Ui. Ai, vida. Até mesmo. Queres trabalhar com a mesma pessoa? Já, quer ser tua assistente. É bom. Vem aqui. Mete os óculos. Mete os óculos. Oh, você está a perguntar para quem tem as oportunidades, Paulinho? Tá bom. Ajuda. Anda para fazer o quê? Às vezes você é bom de modelo. Eu não quero ser modelo, só quero ser tua assistente. Mesmo as pessoas que é assistente tem que saber uns bocados de desmoda. Ajuda, Paulinho. Vai. Tá bom, com as mãos na cintura. Vai lá, vou te ver. Vai. Os mísseis com o notis passagem. Vale mísseis, é modelo, vale mísseis. Esqueci os nomes. Os modelos, anda, Paulinho. Cheias, Paulinho. Assim parece que tens maculhos, Paulinho. Tens maluco. O que é que você vai te contratar? Tá bom. As modelo. As drogas, as cabeças. As cabeças de droga. Assim. Não posso, tá? Os modelo. As cabeças de droga, assim. Tá bom. E aí? Tá bom. Os modelo. As deita, é? Deixa. E aí? Tá bom. Ai.
Uns pontos. Pode ser. Guarda. Espera isso, hein? Toma. Espera. Tá mais trabalhado. Espera. Os modelos, tá bom. Agora as levanta. Aí levanta. Não, espera. Tá bom, não nos mexe, não. Não mexe. Não tens como vocês ficarem assim, me parecer sirene assim. E aí, espera. Onde constam os... As nomes. Tá aí, bom. Mas agora... Uns pontos. As para. Ó, Esbaldino. Onde estão a entender? Qual é o teu problema? As portas aqui. Qual é o teu problema? Hoje te mandi vocês mexendo nas minhas coisas. Quais coisas? Cala aí, boca, Spaldinho. Como então? Isso aqui é do chefe? Os óculos aí do chefe? Como então? Essas coisas aí das confiança ou quê? Isso aqui é das Franças, jovem. Oh, isso aqui é coisas grandes. As pessoas estão bem esfirinhos, parecem uns pau. Eles metem os óculos. Mas é teu amigo, você está falando com ele assim por quê então? Oi. Vocês modelam, eu sou chefe, hein? Você não é teu amigo? Oi, Tais Maria. Cala as bocas, Tais Maria. Quem disse por que as migas metem as coisas do chefe? Fala com ele bem. Descasar com as das Franças, as pessoas metem. Você tá me zoando. A pessoa te dá esprego ainda, quer esbusar. Tá nos trabalha porque nos trabalha. Agora estás trabalhando, quer comprar com o chefe. E vocês as modelam. Eu tô te falando. Quando o chefe tá te falando, cala as bocas. Yeah? Eu tô te pagando, não tô te fazendo coisa de favor. Eu tô te expulsando que tá me zoando. Só que na casa da irmã Joana, eu vi espadir. Não vi espadir? Espera lá, as lâmpadas, como é que tá? Ó, estira a nervo das pessoas, ok? Outra coisa, ó. E vocês já estão chorando. Aqui você não é minha irmã. Aqui você não é Tais Maria. Vocês aqui são as pessoas que trabalham no monte funcionário. Tais Maria, diz filho, Esbardino, encosta mais atrás. Mas as trajes, olha, as pessoas tá me metendo meus óculos, meus casacos. Já vi tipo, pessoa que é tipo, parece espalho. Não chega já! Cala as bocas, Tais Maria! Oh, não estres espírito, Tais Maria! Tô vintando. As pessoas que tipo espalho, já vi de espalho que metes óculos? Já vi de espalho que... Já deu! Cala as bocas! Que das pessoas. Tais Maria, ajuda. Vou te afirmar. Tais Maria, tipo as pessoas que estão a pisar as picos, Tais Maria. Os modelos tipo pessoas que estão a pisar as picos. É como então? Se sexy. Mete umas caras assim, parece as pessoas gatunas que querem chular as pessoas. Assim. Ah, é, Helena. Dona Helena. Helena, muito assanhada você. Tá aí bom, Helena, tá muito rápido, você tá aí ficar rápido, hein? Tá bom, esvorto. Tá aí ficar mesmo de modelo. Yeah. Mas nem se fizer assim, esquilinho, não, acho que aí coisa do ajudou. Tá aí, Maré? É? Tira nesses panos. Tira pano? Tira nesses panos, pra ajudar só. Pra nós tirar panos. Espera mais que só. Tá aí, Maria! Você é estranho do espaço. Tá andando mesmo assim? É, não estou de mal. Não. Vocês modelam. É. Tais Maria, Angela. Eu sou mais velha. Não estou de mal. Vocês modelam. Bora, Maria. Angela. We don't know my name. Me Tais Maria. As voltas. As voltas, vai. Tais Maria, bons modelos. Tais Maria, já está jeito, é? Vamos aqui, tira nesses panos. Eu? Vai me tirar os panos. Não me ajudaste também na minha vida. Tira para as pessoas ver. Eu? Tira os panos, irmão. Vamos dar trabalho, ó. Thank you.
Estás bom, estás bom. Desgostei, desgostei. Eu estou a esfirmar. Assim que eu estou a esfirmar, os clientes também estão velhos. Então os clientes já estão desgostados das vossas que as pessoas que fazem os firmes, tá vendo? Yeah. Então tem já os últimos para acabar já, para os clientes as provar para vocês gravar os firmes. Então os clientes agora pediu para vocês passar de biquíni. Hã? De biquíni! Tá maluco, né? Tá maluco, qual é o problema? Eu, tua mãe, vou andar de biquíni. Qual é o problema, irmão? Tua intenção não é essa, vem tua mãe e tua tia de biquíni, malandro! Oh, tá Maria, qual é o problema? Tua tem intenção? Tá Maria, mamã? São vocês! Eu tenho extensão? Eu estou a ver corpo de desmodelos grandes, bom. É porque eu estou a fazer de favor para vocês. Tu também mandar de biquíni. Desbiquíni, qual é isso? O que é que se passa aqui? Brincadeira! É que eu não quero dizer de mandar andar para nós andar de biquíni. Mamãe, não mais coisa. Não é assim. Eu falei fez o que, mamãe? Tá me mandar andar de biquíni. Para nós andar aqui de biquíni. Paulino, mamãe, não mais coisa. Ou nos fali para ajudar das biquínis de biquíni. Eu falei, você não tem juízo. Não, esse Paulino é assim. Tá. Eu estou a afirmar. Os clientes pediu. Esses são os modelos. Cliente de quê? São os modelos. Mamãe, tu tem corpo de modelo, mamãe? Não. Tá bem, você, isso é preconceito direito. Então, para vocês, modelos são as pessoas fininhas. Elas, modelos, essas atrizes. Pessoal que se atriza. Olha as atrizes que se atrizas. É a atriz que representa. Tá bom. Os clientes pediu. As mamãe vão fazer os papéis das mães. Sim. A Tais Maria ainda está assim. Nos coisas, então os modelos já... E qual é a parte de andar de biquíni? Não é mesmo, só nos vendo nas televisões, os modelos... Você é maluco, Reply. Assim mesmo vai filmar tua mãe mesmo a passar de biquíni, você é maluco? Não é para as publicar, é para as mandar... Você é maluco? Você é maluco? Tá mandando mesmo porque agora de biquíni. Minha mãe também não tem juízo de aceitar ser modelo. Tia Maria, você não tem juízo, vocês? Eu não posso ser modelo! Mas qual modelo, o que mais, mamãe? Eu não tenho negócio! Assim não pode negar! Há coisas que não é pra vocês se meterem! Não. Nem todo negócio pra vocês se meterem! Paulinho! Mamãe! Eu não posso ser modelo por ser gorda ou por ser... Mamãe! Esse preconceito! Cala a boca! Esse preconceito! Cala a boca! Não é que você falar, eu não posso ficar modelo! Mamãe, não é por causa de ser gorda, até porque existe... XL, existe coisa, modelos fotográficos. Como? Modelo fotográfico. Ah. Então eu não posso ser também ser esprujo. Mas big size, mamãe da big size. Tamanho maior. É esprujo, é esprujo. Qual é esprujo? Uns pontos, Paulino. Uns pontos, mamãe. Uns pontos, Tais Maria. Uns pontos, os Borduino. Tais Maria, te espalhei ou não te espalhei? Me pagaste sim, senhora, mas tem muita gente que desfila não sendo de biquíni. Agora é você que me veio de biquíni. Eu vou te ver, Tais Maria. Oh, quem vê o quê? Tais vês corpo, Tais Maria. Mas o corpo que você tá vendo também, você. Os bocados colantes que meteste de laranja, parecem fruta, talvez tu te fazes favor. Não vai ter problema, você arruma já essa coisa. Não vão fazer mais nada aqui. Mamã. Eu também não vou mais também. Não vai, Maria. Não quero mais também. Mamã, os clientes mandou... Para finalizar, para acabar. Não vai fazer nada. Mas, mamãe, Paulinho, os paguinhos, Paulinho. Qual é o teu problema? Os paguinhos nas pessoas. Vai andar de biquíni. Não. Ninguém vai andar de biquíni. Eu nunca mas os paguinhos, vocês ficam como? Qual é o teu problema? Se vira. Você também arruma essas coisas, sai já daqui. Os paguinhos, Paulinho. Eu não estou te fazendo de favor. Está a chorar o quê? Alguém te bateu? Está a estragar esse negócio. Você vai estar a começar a tua família, as primeiras pessoas a acabar. Reply, você acha que está em condições de meter tua mãe mesmo a passar de biquíni? Tá bom, você quer filmar mesmo tua mãe? Isso é juízo de um filho. Tá bom, os corta de biquíni, hoje precisa das modelos, por favor. Não vou fazer, hoje paguei. Hoje precisa das modelos, por causa. Vamos trazer esse problema com os clientes? Não vai ter teu problema. Paulinho, vamos trazer esse problema com os clientes? Espera, como é que eu estou os motores? Eu tenho que te pedir para meter os motores a trabalhar. Nossa, espera, fica até bem girado. Dois vídeos, mas espera, estou aí. Isso convenceu os Paulinho com as mães dele, dois vídeos de lugar. Mas espera aí, aí senta a sofa. Oh, não vamos demorar. Vamos conversar, Paulinho, por favor. Tais Maria, vamos conversar. Vamos todos conversar. Oiê, onde é que está o teu chefe? Babababababababossi! Rá, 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 rá
Reply! Oh, Balduinos, para de desgritar os motores variados. Oh! Compadre, esmerço! Mas bossi! Tás bem? É, tu tás bom, e você? Tô bem. Oh, Sérgio Martão, você às vezes viste à toa, é? Não começa, reply. Tá bom. Tô aqui pra ver as modelos, pá. E as modelos, é? Epa, hoje pedi uns bocados de desculpa, porque hoje vi aí um atraso por causa das pessoas técnicas. As mesas no chão, pô, como é que não? Por causa dos problemas técnicos, no... mas hoje as resolvi, é? Eu não tenho o dia todo. Então tá bom, Merson. Tá bom. Oi! Slena! Ismaria! Sai daqui! Escão o dedos. Nossa! Slena, Ismaria! Vai aí, Slena. Ismaria, não estou precisando de Islamor. Isso é o quê? Não. As modelos que vocês pediram. O quê? Oh, Rosmerson. Nem as modelos que vocês... Reply, espera. Isso é modelo. É modelo? Oh. Mas não somos modelo. Não. Eu não quero essas modelos. Calma. Eu não quero essas modelos. Reply. Esmerso. Você me prometeu modelos de verdade. Tá bom. Olha o que eu tô a ver aqui. Esmerso, essas modelos são mentira. Você não os viu os ditados? Reply. Você me mostrou modelos no WhatsApp. Você me mostrou modelos. O que é isso aqui? Não, tá bom. Cagar-me assim. Essas pessoas... São as pessoas... Esmerso, vou te falar umas coisas. Essas pessoas são as pessoas versáceis. A hora ficas magro, a hora ficas grande, é pra te esfarar. Não, espera, reply. Você não vai me dizer que engordaram em 2 dias? Não, isso aqui é em 2 dias. Engorda quando os querem, é só vum pá, bum. Então eles põem magro agora. Nossa, as merda também. Vão a me complicar. Reply. O desfile é daqui a 5 horas. É. Mas vocês falaram que ias precisar de umas pessoas prus? Não. Não. Desgrane, nos falou. Reply, seja sério. Meu irmão, é assim. Nós ensaiamos. Nós trabalhamos. Eu andei de sapato. Tá me doendo a coluna, pai. Andei de sapato alto. Ensaiei. Você vai falar não. Espera. O meu problema não é com você. Não brinca. O meu problema não é com você. Não brinca. Então reply. Faz favor, reply. Arranja-me modelo de qualidade. O desfile é daqui a 5 horas. Esmerso. Onde é que eu vou encontrar modelo? Calma. Mas não serve. Calma, só os merços. Oh, vamos sentar, vamos conversar. Oh, João, arranja a sua solução. Arranja. Mas você passa aqui. Arranja. Eu não quero problema. Tá bom, mas senta. Não, isso aí é uma. Tá, Maria. O que é que se passa aqui? Quem é o senhor? Não, ele é o meu cliente. Eles precisam de modelo. Coisa, dá a cadeira pro o merço sentar. Mas senta. Vou mandar a Helena te sentar agora! Oh, carma só, Tais Maria! Esmerso! Esboço! As carmas aqui, Eu nem sei se quero sentar! Carma, esmerso! As pessoas resolvem quando as pessoas estão frio. As panelas, as frevê com os feijão não fica frio. É assim, esmerso! Espalhinho! Encosta, vocês caem! Espalhinho, encosta só nas paredes! Mas o que é que se passa aqui? É reunião, estamos aqui, tem umas reuniões. Reunião de quê? Os merços é meus clientes. Eles pediram os meus dinheiro. As pessoas que eu pedi que me transferiu todos os dinheiro. É os merços. Os merços é que faz os eventos. Os eventos. Vocês te pagaram quanto? Nada mais uns 500 mil que eles deram. Eu já vou fazer um. Os merços, vamos fazer assim. Daqui a mais 10 horas, vou ter que arrasar os modelos. Mas aproveita nesses dois pessoas. Qual é as pessoas que você escolhe para as levar? Depois eu estrago outros modelos. Nessas duas pessoas. Ah, se precisar, também esse é meus modelos de homens. Você tá maluco? Você tá maluco? Não é você que expediu os pobres, mano. Pra ficar de modelo. Os caras, vou dar dinheiro, os caras, mano. A gente faz essa coisa, com as confusões. Ok. Então serve. Ok, tchau. Vamos ficar com a modelo plus size. A dona Helena. Che, e eu fico. Desculpa. Desculpa. Essa filha engorda, vai, eu não vou. Olha, mas é eu estou. Não, você não vai dar. Senta só. Qual gorda? Qual? Isso é pra você ver que a gente vai ter hoje gorda tem um lugar. Não temos modelo desse tipo. Isso é batota! Isso é batota! Tá aí, Maria! Tá me vendo, né? É porque é tua mãe! Esmerso, avança já com a minha mãe, ou depois vou resolver outros modelos, né?
Pronto. Dona Helena, faz favor, avança. Mas espera aí, ainda falta... Qual é o contrato? Hein? Espera só, vai só, mamãe. Espera, eu vou falar com você. Ainda falta um figurino. Tá bom, eu vou levar. Esse serve? Esse está? Cala a boca, pai. Eu não sirvo nada para ser modelo. Tá bom, Gilbardino, tá bom? Posso ver a desfilar? Vai. Esdale, Mojinengue. As merças das malacas vira. Esdale. Mas modelo, astigo. As também, você tá não me levar, eu não. Ai, Maria, não gostei. As voltas. Esbardino. As voltas. Santo Deus. Reply. Espaulino. Só para ajudar dois irmãos. Só para ajudar. Deixa eu ver, não, espera, eu me confuso. Paulinho, só vai te dar dois irmãos. Não vou. Tens dinheiro? Não vou, não quero. Tens dinheiro? Não quero. Será que se vira? Só que eu não trazer problema a você. Esmerso, eu sirvo. Pai, desfila. Ah, santo Deus. Bom, esqueci de dizer. Vai ter que desfilar de cueca. Comenta, Gilberto. Comenta. De cueca. Comenta. Me escreva. Reply. É você que vai desfilar de cueca. Como também dá falta uma parte do dinheiro, né? Então pronto. É você mesmo que vai desfilar de cueca. Vamos lá. Não tá mais mandar eu e tua mãe para desfilar de cueca. Agora vai lá mostrar teu bumbum você. Eu assim não mesmo, né? Vamos, Reply. Não tem o dia todo. Vamos, vamos. Vamos. Eles param de vamos. Tá bom, Esmerso. Vamos. Mas pega assim, comenta, Esmerso. Vamos, Reply. Tá vendo com esses dois trucos de queixa? Cheio, Esmerso. Vocês são homens, ouviu? Tira essa patina, faz mal. Você preconceito. Nem pra você, não. Vamos, só.